Alô, pessoal. Muito obrigado pelo convite para que viesse fazer essa gravação. Eu sou Valdemar Cogos, formado na Escola Paulista em 1965. Nunca pensei em participar de um programa que seria Esta é a Sua Vida. Mas, de qualquer forma, eu nasci em Campo Grande, Mato Grosso, morei em Santos na primeira infância e fiz curso secundário no Colégio Canadá. Com 16, 17 anos vim para São Paulo, minha família continuava em Santos, fazia o cursinho. Período terrível, difícil, sem dinheiro, numa cidade estranha. Alguém acostumado numa cidade pequena, com praia, com amigos, e de repente vim para uma cidade que é relativamente agressiva. Mas de qualquer forma, quando se é jovem, tudo é festa. Fiz o vestibular em 1959, entrei na escola em 1960. Lembro muito bem porque o meu amigo, Dr. Boris Baroni, que durante 60 anos convivemos, sempre repetia que nós entramos com a mesma nota, em 23º lugar. A escola tinha 60 vagas, nós entramos, eram anexados 10% de bolsistas, então a nossa turma tinha 65, 66 alunos, sendo que uma parte era boliviano, panamenho, mexicano, e formávamos uma turma pequena. E chamava atenção pelo fato de que as moças eram da ordem de 5 a 6 moças num curso, em que o restante era tudo masculino. O curso, que todos sabem, 6 anos, 6 anos de festa, 6 anos de farra, 6 anos de brincadeiras, e que passa num piscar de olhos. Durante o curso, era comum que nós, alunos, frequentássemos atividades paralelas, como por exemplo a casa maternal, onde eu frequentei desde o quarto ano até o sexto, com plantões semanais, no serviço do professor Delácio, Domingos Delácio, professor de obstetrícia. Durante o curso, é claro que as atividades esportivas, artísticas, a escola se primava por ter um show paulista de medicina, que era um acontecimento muito esperado pela comunidade da EPM. O show se desenrolava, nós nos apresentávamos no Teatro João Caetano, que é do lado da escola. Teve tanto sucesso que, a partir de um determinado ponto, em vez de uma noite, nós passamos a 2 noites e 3 noites para que pudesse atender o pessoal interessado em assistir o show, que era de altíssima qualidade. Lembrar dessa época, lembrar do Samuel Reibscheid, que capitaneava o show com escritos de esquetes, dirigindo o espetáculo, e eu tomava parte, me vanglorio agora de ter tomado parte de todos os shows da Escola Paulista de Medicina. O sucesso era tanto que nós chegamos a ir para o interior levar uma parte do show paulista de medicina. Falado na atualidade,
sou até um pouco ingênuo, porque na época era proibido o uso de palavrões ou coisas pesadas que pudessem ofender quem viesse com a família. Era uma brincadeira sadia, os professores eram imitados, eram gozados, e era realmente de um nível artístico muito bom. Falando da parte artística que realmente me toca, durante o curso eu fiz algumas coisas realmente artísticas além do Show Paulista de Medicina. Eu fiz um teste com o no teatro. Eu trabalhei com um pouco com o Sérgio Cardoso. Fiz gravações, dublagens de filme de televisão, mas nada que fosse muito importante com algum futuro. Ao terminar o curso, surgiu o grande desafio, o exame da residência. Fiz, a residência era no Hospital São Paulo e tinha o nome de residência, porque nós morávamos, iríamos morar, no Hospital São Paulo. O grande incentivador, entusiasta da residência, era o professor Silvio Borges. Era o professor que tinha fundado a residência, era um entusiasta e tratava de nos dar as melhores condições possíveis no Hospital São Paulo. A residência ficava no primeiro andar do Hospital São Paulo, em cima de onde estava localizada a radiologia, o serviço de radiologia. Nós morávamos nesse andar, numa parte do primeiro andar, ocupávamos, havia uma sala e havia múltiplos quartos. E nós morávamos aí durante o primeiro ano de residência e o segundo. O terceiro ano ocupava uma casa na Rua Varpa, uma ruazinha próximo ao hospital, perto da Napoleão de Barros. Era uma casa alugada pelo hospital, onde os alunos do terceiro ano de residência dormia, e era chamada Casa do Pai Solteiro, em analogia à Casa da Mãe Solteira que havia aqui em São Paulo, que acolhia as mães pobres. O exame era realmente difícil. Nós tínhamos 12 vagas de clínicos, 12 vagas para cirurgias, para especialidades cirúrgicas. Então, tínhamos 24 vagas para o primeiro ano de residência. No segundo ano, a coisa afunilava e passávamos à metade. Passava por um crivo de avaliação, passávamos para o segundo ano e depois, no terceiro ano de residência, nós escolhíamos as especialidades. Havia convênios paralelos, como, por exemplo, nós estagiávamos no pronto-socorro municipal, que fica na Rua Vergueiro, ou ficava na Rua Vergueiro. E nós frequentávamos durante 2-3 meses, dependendo do residente. Ficávamos 3 meses com uma equipe de primeira linha de gente formada e atuando no Hospital das Clínicas, principalmente, e no Hospital São Paulo. Era gente de
altíssimo nível, cirurgiões maravilhosos da equipe do professor Zerbini, os urologistas do Hospital das Clínicas, eu não vou citar nome porque eu posso me enganar, mas aprendíamos muito, trabalhávamos muito, num ambiente extremamente saudável, nesse hospital municipal. Depois, ficamos ligados a uma especialidade de escolha e cada um seguia a sua vida, mas geralmente nós, residentes, ficávamos na escola. Da minha turma, nós tínhamos uma grande quantidade de ex-residentes que se tornaram professores, professores assistentes, professores adjuntos e depois titulares. Nós ficamos ligados à escola durante muito tempo. Eu assumi a cadeira, a especialidade de mastologia na ginecologia, junto com o professor Paulera, de quem eu tenho muita saudade, tinha uma amizade muito grande com Paulera, Januário de La Paulera. E fiquei durante alguns 10, 12 anos chefiando a cadeira, a especialidade de mastologia. Fiquei até na escola, na ginecologia, até me aposentar, há coisa de 10, 12 anos atrás. Tive a oportunidade de conviver com grandes professores, que se não foram bons professores, nos ensinaram coisas extracurriculares de grande valia na vida cotidiana. Professores de personalidades marcantes, professores inteligentes, lúcidos, com uma grande bagagem cultural. Como podemos citar alguns, e eu vou esquecer de alguns, mas foram importantes pessoas como o professor Saul Goldenberg, que é professor de cirurgia, foi professor de anatomia, depois de técnica cirúrgica, ligado à gastrocirurgia, e que me iniciou na cirurgia. E eu me lembro das palavras, a primeira vez que eu entrei com ele num centro cirúrgico, coloquei aquela roupa cirúrgica esterilizada, de pano, amarfanhada, costurada, etc. E ele fala assim: agora você está vestido com uma roupa sagrada, a roupa do cirurgião. E me ensinou muita coisa. Professores como o professor Geraldo Rodrigues Lima, que graças a Deus permanece vivo, e que me iniciou na especialidade de ginecologia e obstetrícia, que eu já o conhecia ainda antes de entrar na Escola Paulista. Antes de entrar na escola, eu já o conhecia porque meu irmão, que se formou 5 anos antes de mim, já tinha apresentado o professor Geraldo, um homem de grande conhecimento, grande capacidade, com quem eu tive a oportunidade de trabalhar na clínica particular, inclusive. E esse é um conselho que eu dou. Não sei se hoje é possível, mas é importante se colar num modelo, um médico já com alguma atividade profissional,
para que nós pudéssemos aproveitar, além do tempo de convivência na escola, a aprender a se conduzir no consultório, na clínica particular, que era muito comum na época. Havia, claro, a escola era pequena, o número de alunos era pequeno, então era relativamente fácil o corpo discente se juntar, se colar num professor de modelo, como modelo, modelo de conduta, conduta profissional, conduta ética, conduta de convivência na sociedade. E geralmente os professores nessa época tinham essa qualidade, eram de alto nível profissional e de conduta ética, com quem nós tínhamos muito que aprender. De personalidades que eu posso citar, eu me lembro de um grande cirurgião chamado Pedro Faria, professor Pedro Faria, de elegância, de distinção e competência. No hospital municipal e na escola, como preceptor de residentes, professor Gutila, professor Francisco Gutila, um cirurgião como poucos. Na clínica médica, posso citar o professor Silvio Carvalhal, o professor José Bocanegra, da cardiologia, um doce de pessoa, muito meu amigo, amigo durante o tempo todo que eu fiquei na escola, e aprendi muito com ele o pouco que eu sei de clínica cardiológica, praticamente tudo com ele. Outros professores que eu posso lembrar, marcantes, professor Álvaro Figueiredo, da urologia. Na vascular, professor Viana, Fernando Viana. Do laboratório, um sujeito espetacular que morreu há pouco tempo, que era o professor Humberto Delboni, dono de uma simpatia e de um carisma espetacular, e tive a felicidade de conviver com ele até há pouco tempo, quando um câncer o derrotou. Na escola, o fato de ser uma escola pequena, nós mantivemos a amizade com os colegas de outras turmas, porque sendo uma escola pequena era fácil conhecimento e reconhecimento. Por exemplo, na turma do meu irmão, que se formou em 1960, eu tinha pelo menos uns 20 colegas com quem eu mantive um relacionamento fraternal. E posso citar como exemplo Dr. Mário Dolnikoff, professor Mário Dolnikoff, que se formou em 1960, se tornou meu amigo e, citando alguma coisa, ele foi meu padrinho de casamento. E posso contar que a Escola Paulista, entre outras coisas que me deu a oportunidade de casar com a Lígia, que na época era estudante de medicina, do quinto ano. Então, muitos colegas se tornaram amigos para sempre, a ponto de ser padrinho de casamento, como foi o Dr. Palma, Domingos Palma, pediatra, e o meu amigo Boris Barone, recentemente falecido, com quem tivemos consultório, fizemos a residência juntos, tivemos consultório juntos até há pouco tempo.
Nós, médicos, somos vaidosos. O sujeito que pretende ser médico, ele quer se tornar reconhecido, famoso. E era o que norteava o estudante que pretendia seguir o curso de medicina, se tornar um médico famoso. Pelo menos na época que havia a possibilidade de formar uma clínica particular, de ser prestigiado na sociedade, mas principalmente a intenção de se tornar uma pessoa considerada na sociedade e considerada pelos colegas. Havia, portanto, até uma competição para ver quem se saía melhor na profissão. O médico era conceituado naquela época, nós estamos falando de mais de 50 anos atrás, 60 anos. O médico era conceituado. Havia até um professor de personalidade marcante, que era o professor Arnaldo Sandoval, que era um grande orador. Tudo quanto era acontecimento, nós o colocávamos para falar. E era muito frequente ser homenageado pelas turmas. E ele então dizia: vocês não casem, isso ele falava porque a maioria era de homens, né? Não casem com qualquer uma cedo, não casem cedo, porque um homem, um médico recém-formado já vale 200 milhões, o médico em pé vale cerca de 200 milhões. Então, vocês casem com mulheres ricas. É claro que ele não poderia falar isso hoje, mas era motivo de brincadeira. 200 milhões, eu não sei também de que moeda que ele falava, né? Mas, então, esse conceito na sociedade, o médico era considerado. Para ter uma ideia, nós, na sexta-feira, nós tínhamos um secretário. Tínhamos um telefone específico da residência. Na sexta-feira, o secretário, que cuidava da nossa roupa, da comida, de lanche, etc., ele anotava os telefonemas das mães que, fazendo festa, principalmente nas mansões da República do Líbano, avise os médicos aí do hospital que tem uma festa de aniversário da minha filha, da minha sobrinha. E nós íamos lá, principalmente porque a comida era geralmente boa. Então, o médico era conceituado dessa forma, a ponto de ligarem para o hospital, convidando quem eles não conheciam, simplesmente porque eram médicos. Se o tempo mudou, não sei se mudou para melhor ou para pior, mas naquela época era uma coisa muito gostosa de se observar, de viver. Só que as coisas passam muito rápido, né? E às vezes nós não damos o devido valor. Alguém já disse que a juventude é uma coisa tão valiosa, mas tão valiosa, que é uma pena que seja desperdiçada com os jovens. É uma coisa a se pensar. Se pudesse falar alguma coisa a respeito de conselhos para os alunos, se alguém quiser, tiver a paciência de ouvir essa gravação. A escola paulista sempre esteve em rivalidade com o Hospital das Clínicas, com a USP. A USP era considerada top de linha em cirurgia, pelo menos na época. Era assim. E a escola em clínica. E o conselho que eu dou
e que me acompanhou, esse tipo de coisa, me acompanhou durante toda a vida profissional, é aprender clínica. E eu acredito que o contato com o paciente, o exame do paciente, a história do paciente, ainda esteja em vigor dentro da prática médica tradicional. Mesmo com a tecnologia avançando do jeito que avançou. Porque tem horas que nós só usamos o estetoscópio, as mãos, os olhos, os ouvidos, para poder fazer um diagnóstico. Então é preciso não esquecer da clínica. Quando se fala que a clínica é soberana, isso não é simplesmente palavras de efeito. É preciso saber usar aquilo que nós tínhamos na época, que era a pasta azul do paciente. Era uma pasta, nós não tínhamos computador na época. Onde nós tínhamos que observar queixa e duração, exames complementares, exame físico, reinterrogatório sobre os antecedentes pessoais, familiares, e depois os exames complementares no final das contas. Mas importante, conversar com o paciente, observar o paciente e fazer a propedêutica clínica. Isto não estou falando em especialidade, estou falando de paciente como um todo. O peso, a altura, o aspecto, como o paciente se comporta. Depois, uma boa anamnese, o exame físico, palpação, ausculta, pressão, temperatura, dados básicos para serem colocados naquela antiga pasta azul. Com isso, nós vamos conseguir uma boa parte, pelo menos, das hipóteses diagnósticas a serem confirmadas com os exames complementares, evidentemente. Não estou dizendo abandonar tecnologia, claro que não. Mas não se esqueça, a tecnologia custa caro. Tecnologia custa muito caro. Não é permitido fazer o paciente gastar o que não tem ou passar isto para a responsabilidade de outras entidades que vão se responsabilizar. É muito comum se fazer o diagnóstico clínico, entrar com a terapêutica baseada simplesmente na história, inspeção, palpação, ausculta. Se eu puder dar uma orientação, esta é a orientação, a clínica médica. Não abandone qualquer que seja a especialidade que será escolhida no futuro. Aproveitar o tempo de estudante, aproveitar a residência. Na minha época não havia essa história de pós-graduação. E se dedicar além da medicina a uma coisa chamada cultura geral. Obedecer à dicção, à cultura razoável de história, de arte, de um pouco de filosofia, didática, ética. Porque se tem alguém privilegiado, que exerce uma profissão privilegiada, é o médico, porque ele vai viver vidas, dezenas de vidas.
ele entra na intimidade da pessoa, da família, dos confidentes, e é preciso perceber que essa profissão é inigualável. É inigualável. Apesar de terem vilipendiado nos últimos tempos, com a criação de muitas escolas, de falta de professores, mas tentar suprir essa deficiência, aproveitando a proximidade de algum médico que vai servir como modelo. Muito obrigado por terem me ouvido.